Fala aí galera, beleza? Hoje eu vou mostrar pra vocês aqui o Roland Go Mix, tá na minha frente aqui, ó. Tô usando ela, vou tocar aqui um pouquinho, só pra você sentir aí o som do violão. Eu desço dessa solidão, espalho coisas pelo chão de giz, a meros devaneios tolos a me torturar. Fotografias recortadas em jornais de folha a miúde. Eu vou te jogar num pano de guardar confete. Eu vou te jogar num pano de guardar confete. Disparo bolas de canhão, é inútil pois existe um chão visível. Há tantas violetas velhas sem um colibri. Queria quem sabe usar, quem sabe uma camisa de força ou de Vênus. Tá aí galera, esse é o som da Roland Go Mixer. Desculpa aí, não sou cantor, mas prefiro que você fique analisando o som do violão. Então beleza, essa aqui é a Roland Go Mixer. Ela tem, eu tô entrando aqui com 2 cabinhos. Esses cabos aqui é justamente para você vir lá da sua mesa, caso você quiser usar uma mesa de som para equalizar. Aqui, desse outro lado, você tem mais 2 entradas, sendo uma para microfone, se você quiser conectar direto aqui, e essa aqui para instrumento. Então você tem o volume do microfone e o volume do instrumento. Do lado de cá é o cabinho que já vai direto no celular, e aqui também tem o fone de ouvido que eu estou monitorando aqui. Do outro lado você tem 2 entradas do tipo P2. Aí você tem essa primeira que você pode conectar e mandar o áudio P2. A segunda você pode também mandar o áudio P2, por exemplo, mas você tem a opção de usar tipo um karaokê, onde você liga aqui e vai comprimir aí as frequências da voz. Assim, não funciona perfeitamente porque para tirar uma voz você teria que ir lá e tirar a faixa da música, né? Nesse caso aqui dá uma comprimida lá nessas frequências, mas acaba tirando as frequências dos instrumentos também. Então não fica legal, mas tem, tá bom? Então esse aqui que eu estou usando é a Roland Go Mixer para fazer live somente, né? Achei interessante e bem legal. Então curte aí o violão. Tudo é tão bom e azul e calmo como sempre. Os olhos piscaram de repente, um sonho. As coisas são assim quando se está amando. As bocas não se deixam e um segundo não tem fim. Um dia feliz às vezes é muito raro. Falar é complicado, quero uma canção fácil, extremamente fácil, pra você e eu e todo mundo canta junto. Fácil, extremamente fácil, pra você e eu e todo mundo canta junto. Então é isso aí, pessoal. Essa foi a Roland Go Mixer, né? Para você que quer fazer live
e precisa de tanto usar a sua mesa ou mesmo usando violão e voz direto nela, e até dá para usar um teclado também, ela recomendo porque funciona bem. Aí você também pode dizer aí nos comentários se você gostou, o que é que você acha. Claro, não vai analisar aqui o cantor, né? Analisa o violão, o som do violão, a qualidade do microfone, do áudio chegando aí, porque eu não sou cantor, beleza? Então, peço a você, se gostou do vídeo, deixa aí o seu like, também se inscreva no canal se não for inscrito e compartilha esse vídeo para o seu amigo que está precisando de um aparelho como esse, tá bom? Obrigado por ficar no vídeo até agora e eu desejo tudo de bom para você e até a próxima. Tchau, tchau. Procuro um amor que ainda não encontrei, diferente de todos que amei.